Fala pessoal, tudo bem? Ó, falar um pouquinho com vocês aqui. Já tem 15 dias de viagem, um pouquinho mais, e eu passei por aqui para falar muito menos do que eu gostaria, porque foi realmente muita correria até aqui. Na grande maioria dos tempos a gente chegou no país e foi embora no mesmo dia ou no dia seguinte, sempre carregando muito peso, sempre no limite de horário e tudo para conseguir cumprir o objetivo, que também eu ainda não falei muito bem com vocês o que é, né? A Reef Trip é o seguinte: a ideia surgiu para eu contar um pouco da minha história, né? A ideia de viajar contando a minha história e fazendo música, fazendo riffs, interagindo com as pessoas, com os músicos e tudo. E o principal disso tudo é um filme que a gente está produzindo, que está ficando muito legal. Estou muito feliz com tudo que a gente conseguiu gravar até agora. E como eu já disse, tem muita coisa pela frente. E é o seguinte, assim, tudo muito corrido porque a grande maioria do tempo a equipe é reduzidíssima. Quase o tempo todo estou só eu e o Marguerito, que é o diretor, gravando, filmando, tirando foto. E aí aquela coisa de viajar, né? Pega trem, carrega mala, carrega violão pra cima e pra baixo. A gente ficou esgotado nos últimos dias. E a partir de agora são alguns dias aqui em Roma. Daqui a gente vai pro que eu acho que vai ser o principal da viagem, que vai ser a passagem pela Islândia, que é daqui a alguns dias. Então, convido todo mundo para acompanhar a Reef Trip, tanto aqui quanto nas outras redes também, porque a ideia é compartilhar conteúdo um pouco diferente nas outras redes também. E é isso, estamos contando a história de um músico viajando com o seu violão inseparável, seu companheiro, né? Contando a jornada, que vai contar um pouco da minha história, um pouco do que eu vivi até agora na música e falar um pouco sobre o que eu estou procurando também. E é isso, tá muito legal, tá só no começo, tem muitos países, muita coisa pela frente e estarei mais por aqui. Espero que vocês também. Manda para todo mundo, convida, curte, compartilha e vamos nessa.